falando que ele tava com VT, porque toda hora que ele via a câmera, ele já pegava, ia fazer aquele escândalo. E quando a gente tava dançando lá dentro, que a pessoa falou, tá, vamos lá no TikTok, fomos. Aí ela do TikTok, a gente ficou dançando. Ele veio pra cá, barraco, CDD, não sei o que, não sei o que. Aí ela, eu tô falando, você é VT, tá, você é VT. Falei, então, vambora, vamos se divertir. Veio, é, mas quem tava precisando fazer um pouco disso era ela também, tá ligado? Ela falou pra você, Tati, ontem? Falou aqui, falou lá, xingou ele aqui. Aí ele, pô, não tô te entendendo. Ela, você, eu gosto de você, mas você tá fazendo um VT, cara, você não precisa disso. E quando a câmera subiu ali, aquela ali, aí que ele foi pra ali. Ué, aí eu tô no reality, não vou querer aparecer, não entendi. É. Caraca. Mas errado ela não tá. É, mas aí ela tem que aparecer também, fazer o dela, deixar o dela. Mas, por exemplo, porque se ele tá fazendo VT, ela parece que nem chegou aqui ainda. É. Gente, mas eu, pelo amor de Deus, pelo amor de Jesus, brincar com uma situação dessa de VT é pior do que um tapa na cara aqui, porque todo mundo tá aqui, não pra é pra fazer VT. Não é, pra ficar, não é nem pra fazer VT, mas é pra ser mostrado, cara. É lógico. Meu, não.